Surgimento da família, haverão desafios que deverão ser superados, haverão circunstâncias que deverão ser enfrentadas. Como o casamento não é utópico, o casamento não é aquilo que as novelas ensinam, que as revistas de publicidade apregou em suas páginas. Mas o casamento é basicamente constituído de renúncia. Quando nós nos casamos, Brian, nós não nos casamos para sermos felizes. É até paradoxal isto. Credo, eu não me caso para ser feliz? Não. Quando eu me caso para fazer o meu cônjuge feliz. E isto se dá com base num sentimento chamado renúncia. Por amor, eu renuncio aquilo que me satisfaz para atender a necessidade do meu cônjuge. Sendo assim, o casamento logo nos leva à ideia e nos remete ao pensamento de que ele se constitui de altos e baixos. Haverão dias que o casamento estará lá em cima, Kelly. Dias de alegria. Vamos fazer festa.
mas haverão dias em que vocês serão confrontados pelas circunstâncias. E talvez aqui esteja o ápice da vida conjugal. Como enfrentar as adversidades que sobrevirão e que ainda estão em abstrato. Todas essas pessoas que estão aqui estão em silêncio, mas como eu e meu colega, todas elas têm o mesmo sentimento. Eles estão desejando que vocês sejam muito felizes e que vocês vivam com intensidade. Lembrem-se disso. Quando vocês estiverem diante de uma situação que não saibam como enfrentar, nunca se esqueçam de olhar para a aliança, porque olhando para ela, ela vai lhes remeter a este momento, vai trazer à memória de vocês o que está acontecendo aqui agora. E vocês, ao se lembrarem deste momento tão significativo na vida de vocês dois hoje, vocês vão perceber um fato imediato. Vocês vão constatar isso de forma instantânea. Vocês perceberão que aquele problema que lhes cerca, que lhes afronta, ele é insignificante em função do tamanho do amor que uniu vocês dois. O papel e o condão que ela tem de dar publicidade ao que está acontecendo aqui agora. Daqui uns dias, Brian e Kelly, a vida voltará ao normal. Eu vou fazer 22 anos que estou casado. Me lembro que, terminado 30 dias do casamento, eu estou lá no meu escritório, mexendo com meus papéis, precisava trabalhar segunda-feira. E de repente a minha esposa, linda, maravilhosa esposa, ela entra com um calhamaço de papel e inocentemente perguntei para ela: meu bem, o que é isso? Resposta imediata: querido, contas para pagar, o casamento começou. Mas o casamento não se consiste só disso. O casamento se constitui desta lealdade que é capaz de sobrepujar tudo. E para isso a aliança tem um papel preponderante, porque ela vai dar felicidade lá fora ao que está acontecendo aqui hoje. Quando alguém olhar para a sua mão esquerda, no seu dedo anelar, Kelly constatará um fato imediato: o seu coração não está mais vazio, está preenchido pelo amor do Brian. Consequentemente, Brian, quando você voltar às suas atividades cotidianas, rever os amigos, aqueles que você quer bem, eles vão também constatar esta informação. Eles vão verificar na sua mão esquerda que você agora está com o coração preenchido, cheio de amor, e que agora você não vive para você, você vive para cuidar e para fazer a... Se vocês conseguirem guardar esses dois princípios elementares, que são importantíssimos na vida conjugal, lhes afirmo que vocês terão um casamento muito bem sucedido. Eu quero lhes convidar para declararem os seus votos de amor e de fidelidade. E logo após esses votos, eu vou desafiar você, Brian, a desatar os nós que envolvem estas alianças, para que através dela você possa declarar a manifestação deste amor pujante que está aí dentro de você. Porém, tudo tem o seu tempo e aconteceu no momento certo. Quando te vi a primeira vez, tive a certeza no meu coração que você era o homem que Deus tinha reservado para mim. A partir desse momento, decidi me dedicar totalmente a esse amor que nasci ali. E foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida, porque você me faz sorrir todos os dias e trouxe um colorido novo na minha vida. Passamos por algumas barreiras e vencemos todas elas. E isso só aumentou o nosso amor e nos fortaleceu. Desde que te encontrei, parece que tudo foi naturalmente. Isso me faz entender a verdadeira felicidade. Despertou em mim o desejo de buscar o meu melhor sempre. Vou ser eternamente grata por receber o mais valioso do tesouro, o seu amor. E eu vou fazer tudo o que eu puder e o que eu não puder também, para te fazer o homem mais feliz do mundo,
Não irei aceitar nada menos que isso. Te admiro por suas batalhas vencidas e as batalhas que lutamos ainda. Admiro seu caráter, sua simplicidade e o seu bom coração. O meu ser transborda de alegria ao pensar em tudo que vamos viver e conquistar e evoluir juntos. Ainda sinto aquele frio na barriga ao pensar em você. Me perco na minha ansiedade, imaginando uma vida a dois. De vez em quando já não basta, amor. Preciso estar com você todos os dias da minha vida. Eu te amo. Não estranhe se algo de anormal você perceber, pois todos os meus votos viraram poesia por causa de você. Se fosse para escrever tudo o que sinto, seria necessário muito giz, porque faltaria palavras para o quanto já me faz feliz. Se os votos estão rimando, é só para você ver o quanto ele combina igual eu e você. Mas não se esqueça, para sempre seremos eternos namorados, mesmo sabendo que hoje estamos sendo casados. E para você ver perante Deus, amigos, família e afim, Deus te fez na medida certa para mim. E mesmo com as dificuldades que viemos a passar, lembre, o Senhor é nosso pastor, nada vai nos faltar. Se nos conhecemos quando pequenos, e depois de muito tempo nos encontramos e namoramos, não esquecemos que além de tudo somos amigos. Pera, esse verso não rimou. Aceita casar comigo? Amigos de serviço de todos os lugares que vieram. Obrigado, você também. Eu quero agradecer a todos, primeiramente a Deus, porque sem Ele nada disso teria acontecido. Agradecer a vocês, que vocês ajudaram a gente muito. A presença de vocês foi o que ajudou a gente nesse casamento. E agradecer por tudo, que a nossa felicidade seja a felicidade de vocês, a vitória nossa seja a vitória de vocês também. Muito obrigado, boa noite. Boa noite. Deus abençoe a todos também pela presença. E Deus abençoe a todos. Ele já falou tudo, né?